Mulher virtuosa, quem a achará? O seu valor excede o de finas joias. Com esse tema, o Grupo de Trabalho e Humanização da HU, em conjunto com a Capelania Hospitalar, saiu em busca de todas as mães que se encontravam internas e também a trabalho nas clínicas do Hospital Universitário Lauro Vanderlei. Foi muito gratificante poder abraçar essas mães, dar uma palavra de ânimo, de carinho e dizer para todas: mulher virtuosa, quem achará? E nós encontramos. É um prazer em ver essas mães tão felizes, tão alegres. E nós queremos dar parabéns a você que é mãe. Nós queremos dar os parabéns porque Deus ama vocês e você é o melhor de Deus. E é um prazer estar aqui homenageando você nessa manhã. No seu dia, todas as mães receberam brindes e muito carinho, lembrando o quanto são especiais. Esperando meu primeiro filho e ter recebido esse presente, esse carinho, essa atenção, esse amor, para mim foi muito importante. Eu fico muito feliz por fazer parte da equipe que trabalha no HU. E não parou por aí. Várias clínicas se mobilizaram durante a semana no intuito de levar as mães do HU sua merecida homenagem. Foi assim na Clínica América. Festa que nós organizamos todos os anos aqui na Clínica Médica é mais para o social, porque nós temos vários pacientes aqui internados de longa permanência e faz com que a gente tenha a maior satisfação, toda a equipe, não só a equipe de enfermagem, mas todos os funcionários da Clínica Médica envolvidos nesse processo de todas as festividades em que a gente pode fazer para oferecer uma melhor estadia deles aqui. Tá? A gente arrecada fundos, vamos atrás dos amigos, conseguimos brindes e por aí a gente consegue fazer uma festa com tão pouco, mas muito grande, porque o amor da gente é muito grande por esses pacientes. Na obstetrícia, o trabalho de colaboradores, junto a toda a equipe multiprofissional, resultou em muita satisfação para as mamães. Você mudou a minha história e fez o que ninguém podia imaginar. Nós contamos com a parceria de várias equipes, incluindo o Grupo de Trabalho de Humanização do HU, que cedeu seu espaço para que, juntas com a capelania, as residentes multiprofissionais e todas as profissionais da equipe de enfermagem da obstetrícia descemos para formatar as lembrancinhas. No momento de descontração, aquela oficina foi muito produtiva. Conseguimos confeccionar as lembranças que estamos ofertando hoje, neste dia aqui, para todas as mães da obstetrícia. Contamos com a presença de uma excelente parceira nossa, que é aposentada e hoje nossa voluntária, Lúcia Mãe. Ela não tem dificuldade. Todos os momentos que é convidada, ela está sempre presente como uma parceira eterna conosco da obstetrícia. Entre os brindes sorteados, haviam vários enxovais. Tivemos a contribuição de parceiros que doaram para nós uns enxovais que nós distribuímos. E, coincidentemente, teve pacientes de longa duração conosco que foi agraciada para a nossa felicidade. Houve destaque das mães de uma mãe que tem gemelar, dos dois bebês foram agraciados com esses enxovais. Na pediatria, a festa foi organizada pela Capelania Hospitalar com o apoio de toda a equipe. As crianças tiveram a oportunidade de comemorar junto às suas mães com muitas brincadeiras e sorteios de brindes. Essa tarde foi maravilhosa, nós contamos com a participação de muitas mães e da nossa equipe também, que são 10 pessoas mais ou menos.
todas colaboraram nesse trabalho. O trabalho não é feito sozinho, é feito em equipe. Portanto, a nossa alegria é de estar aqui e os nossos corações vão embora alegres e felizes porque nós trouxemos alegria para essas pessoas. Nos preocupamos em dar essa atenção diferenciada, uma atenção de carinho. Por isso que nós nos apegamos a essas datas para realizarmos, às vezes é um abraço, uma atenção mais apurada que faz essa diferença numa atenção humanizada. Então é nesse sentido que nós nos sentimos felizes de estar fazendo parte desse conjunto de ações que possibilita essa mulher que é mãe, ela ter um dia diferente, um dia que ela é homenageada e que tem todo o direito de ter. Por isso, parabéns às mães que estão presentes, às mães do Brasil, do mundo, mas particularmente as do HU. A diretora administrativa, Rovênia Ximenes, falou em nome do hospital e agradeceu. É um trabalho muito bonito que é feito no hospital. É muito bonito, elas se empenham muito, as equipes trabalham muito para fazer essas homenagens. Isso é de grande valor. Então nós da diretoria ficamos muito felizes com essas homenagens e procuramos participar dela para valorizar, para dizer quanto a gente fica feliz com tudo isso. E dá parabéns para todas as mães, todas nós que somos mães, que estamos nessa luta de colocar filhos no mundo e procurar fazer sempre um mundo melhor. Então, parabéns para todas as mães que fazem o HU, para todas as profissionais mães, para todas as pacientes mães também. Que Deus nos abençoe.